Família do Afrode, estamos aí em Acari para o Rado Enduro da Anaconda. Eu e a Maria nessa cobertura bacana. Vamos conhecer essa galera massa, somos bastidores. A Maria já teve lá em Carnaúba, hoje é a semifinal e hoje promete, né, Maria? Então, vamos subir essa serra maravilhosa, né? Com certeza, promete aqui, ó. Tá feito o bando da Anaconda aí, o amigo Mupa Show Neidinha dando um show aqui na organização. Quatro baterias, ouro, prata, bronze e ferro, e a galera vem em peso. O pessoal do Ceará, o pessoal da Paraíba tá em peso. Vamos conversar com eles agora, a TV Off-Road mostrando tudo para você. Bora! Gilberto, cadê sua moto, Gilberto? Rapaz, seguinte, é moto... Passei a noite todinha mexendo nela ontem, 11, 4 horas da manhã, fui botar em cima do reboque, a bicha abriu bem, tudo bem, mas não tem nada não, ficou pra próxima. É, né? Na próxima você vai na final, né? Na final, é, tá certo. Já estamos aqui nos bastidores desse grande evento, estamos com o Marvio Vinícius, ele que vai cronometrar, fazer toda a cronometragem, pra você explicar pro pessoal de casa como é que funciona a cronometragem, como é marcado o tempo, como funciona toda a logística do evento. Pronto. É, a prova de Hard Enduro é uma prova de técnica e resistência. O piloto tem 3 horas dentro do percurso fechado para dar o tanto de volta que ele conseguir. Vence o piloto que dentro desse tempo consegue dar mais voltas em menos tempo, né? No caso, o piloto deu 10 voltas, outro deu 10, quem chegou primeiro vence. Quem deu as 10 voltas em menos tempo, não é isso? Isso mesmo. Então vamos embora. Qual a primeira categoria hoje? Primeira categoria é a categoria Ouro, que é a Elite. A Prata. Categoria Prata é a segunda categoria a largar. É, depois temos a categoria Ferro, que é pilotos acima de 40 anos. E a categoria Bronze, que é a iniciante. Show de bola. Então vamos embora. TV Off-Road, bastidores, esse grande evento aqui. Rado Enduro, Acari, Anaconda. Queiro. Que cadê esse na roupa e não veio? Aqui nós estamos presentes aqui com a galera. É Limoeiro do Norte, é Morada Nova. Não. Limoeiro não vem, não. Limoeiro não vem, não. Tá vendo aí, vaqueiro? Eu falei o nome Limoeiro, quase que é a pã. Disseram o Limoeiro tá todo cagado em casa, no Ceará. Negócio com os assuntos pessoal lá pra resolver. Tem uns momentos pessoal, viu? Ele tipo uma brada na roupa, mole, que o vaqueiro cagou. Aqui só tem Tabuleiro e Morada Nova. Tabuleiro do Norte e Morada Nova. Tivemos lá no Ceará um mega evento e a galera veio curtir, deram um show em Carnaval dos Dantas, viu, Netão? TV Off-Road tava lá. Mas o Limoeiro não tava lá. Limoeiro cagou lá e cagou aqui também. Vaqueiro cagou, cipa. Aquele não rala em média, não rala uma máscara de fumo. Nem pra moer, não dá nem pra fazer estrumo. Logo dizer a verdade. Cuidado. E aí, Mari? Que essa galera aqui é pra aqui já tá a galera de Parelha aqui nos bastidores. Parelha mandando bacana, viu? É o Negão em primeiro na Ouro e Carrão em segundo na Ouro. E a esposa dele tá por aqui, já tá toda metida. E o galera tá começando a assar a carninha. Daqui a pouco vai largar, vai ser show. Vai ser show que os caras vão buscar da Anaconda, Neto Valentim. Oi. Cross aqui, ó, a Cari, nosso amigo Mupa dando show, Neidinha, esposa dele, o café, a galera já chegando, dando aqueles trâmites finais já pra gente abrir. Vamos embora fazer o brief, vamos embora, vamos largar. Thank you.
Tranquilo. E aí, Maurício, esporte tranquilo, negócio tranquilo, né? É muito tranquilo. Aqui é uma sinuca esse daqui. Eu tenho a impressão que eu vou dar uns treininhos na praia, galera. Semana que entra nós vim pra cá, viu? É um enduro de acari, isso é negócio de doido, parede. A torcida! Caralho! Aparelho, circuito! Meu Deus, o que eu vim fazer aqui? Tá tudo tranquilo, amigo? Vai, parou, família, vai. Tá no terreiro de casa? Acelera, vem que nem um moto. A Mauri disse, pá, bora ali que é um negócio tranquilo. Tô uma oitava. É a primeira. Serena. Isso, garotinho. A Surela. Não. Cuida. Se concentrou, pensou. Acelera!
Categoria o quê? Prata. Da onde? Oi? Da onde? Serrinha dos Pintos. Serrinha dos Pintos RM, simbora. Bora pra pressão, aqui é parelha, aqui é parelha. Simbora. Bora. A brincadeira tá boa. É isso aí, meus amigos, após alguns metros da largada, chegamos aqui no ponto onde divido. Para aqui vai prata e ouro, que é a mais pesada, e aqui ferro e bronze. Então daqui para frente a gente separa os homens dos meninos. Simbora! Aqui tá só pensando no que vai fazer da vida. E aí? E aí, doutor? Da onde? Tá vindo da onde? Currais Novo. Currais Novo. Categoria? Bronze. Categoria bronze. E cara, a coragem, pá. Tá querendo continuar. Segunda volta? Segunda volta. Simbora. Já sabe o que passou, né? Já sei o que passou. Agora eu sabe ser muito fresco. Não sabe o que passou e já vem de novo. Simbora.
olha, olha, olha. Bora. Alfredo, aí pro espinhaço da Anaconda. Olha, gente, travessia aí, o Alfredo aí, pra travessia da garganta da Anaconda, viu? Essa travessia aí é mais roda, viu? Olha como é que atravessa aí, ó. Alguns atravessam, o Alfredo tá ali escorado na moto, descansando um pouco. É a galera de Parelha, campeão, vice-campeão, terceiro campeão, liderando a prova aí, ó. O nosso amigo Negão, Carlão, Bigode, eles vêm liderando a prova aí da Ouro. Aí é os pilotos pau dá em doido. Nós estamos por cá, nosso amigo Bigode, dando aquele velho totozinho. Opa, Bigode. Nosso amigo Negão vem liderando a Ouro aí, primeiro lugar, o Carlão em segundo e o Bigode. Primeiro também. Aqui é, então a briga aqui tá grande. Aqui é pau da indústria, aqui é a galera da Ouro de Parelha, viu? Galera toda unida, dos bode louco. Nosso amigo Bigode, concluindo aí sua parte, viu? O negócio é rádio, não é brincadeira não, viu? As motos vão ao extremo. Ó, Carlão aí, ó, Carlão. Que é nosso amigo velho Carlão Caceteiro. Ih, a bicha jogou pra cima. Que é o fato da Anaconda, viu? Que eu peguei o fato de uma feijoada e eu comendo uma moça feijoada. Ó, o Negão, Negão. Negão, vem sem camisa. Ele vai ter que dar o totozinho pra esquerda. Olha o totozinho pra esquerda. Olha, olha cá. Coisa de profissional, viu? Negão aí, número 4 da Ouro aí, viu? O Carlão tá aí. O Carlão tá aí. Dá aquele velho totozinho, Carlão. Aquele velho totozinho, vai. Olha o totozinho como é difícil. O Bigode já tá aí, viu? O Bigode vai pra pegar o PC. Ei, que moleque!
chegando de pés, é? Vixe Maria! Ô, rapaz, sai aí! Machucou não? Enrola direito aí!